Olá, pessoal. Bem-vindos ao 5º Congresso Digital de Nanobiotecnologia e Bioengenharia, que acontece entre os dias 11 a 14 de junho de 2024. Eu sou a professora Tâmara e sigo com vocês o curso de Cálculos Básicos em Nanobio, desenvolvendo habilidades essenciais para iniciantes em pesquisa, desenvolvimento e inovação. Hoje nós vamos conversar um pouco mais sobre as principais ferramentas matemáticas e computacionais para pesquisa, desenvolvimento e inovação. O nosso objetivo aqui é adquirir um pouco mais de conhecimento sobre as principais ferramentas matemáticas que são utilizadas em pesquisa, desenvolvimento e inovação, como álgebra linear, cálculo, estatística, probabilidade e outras. E compreender também como as principais ferramentas elas podem ser aplicadas para modelagem, para análise e para resolução de problemas complexos em diversos domínios. Como já foi dito, pesquisador e pesquisa, eles precisam estar interligados. Ao mesmo tempo, os fundamentos matemáticos que hoje nós temos disponíveis, eles vão se associar ao pesquisador e à pesquisa, sendo capazes de promover raciocínio, representação, comunicação, argumentação, formulação e, o principal, responder a um determinado critério, a determinada pesquisa, ao que efetivamente você está buscando como solução a um problema que você esteja direcionado para você poder pesquisar. Além disso, dentro da pesquisa e desenvolvimento e inovação, nós temos várias ferramentas matemáticas que são fundamentais para análise, para modelagem e para tomada de decisões. Dentre elas, nós temos o cálculo diferencial e integral, que é fundamental para modelagem matemática de fenômenos físicos e para otimização de processos. Nós temos a álgebra linear, que é utilizada para resolver sistemas de equações lineares, análise de dados multidimensionais, a probabilidade e a estatística, que é crucial para análise de dados experimentais, a análise numérica, que é importante para a resolução de equações diferenciais, integrar numericamente funções e outras aplicações analíticas. Nós temos métodos matemáticos também avançados, que vão incluir equações diferenciais e técnicas para que a gente consiga efetivamente, a partir da utilização dessas ferramentas, conseguir entregar uma resolutividade e poder direcionar a uma tomada de decisão. Além disso, nós temos a geometria analítica, nós temos teoria dos grafos, nós temos análise de otimização, nós temos análise de séries temporais, que são importantes, né, para modelagem, para previsão de dados, como, por exemplo, tendências de mercado, padrões climáticos, redes sociais, cadeias de suprimentos. São ferramentas que nós temos de utilização que podem direcionar a comunicação e a tomada de decisão. Nós temos alguns autores que trazem, alguns conceitos em relação a essas ferramentas. D'Ambrosio, ele nos traz que vê um modelo como uma ferramenta que oferece ao homem a capacidade de exercer seu poder de análise sobre a realidade. Outros autores, como Dolles, em 89, traz que os modelos eles podem ser considerados como aproximações da realidade, que por meio da supressão de detalhes dispensáveis, permitem a manifestação de forma generalizada dos aspectos fundamentais no mundo real. Além disso, nós também temos definições como conjunto de símbolos, relações matemáticas que podem representar, de alguma forma, o objeto de estudos.
E efetivamente, para que eu use uma ferramenta matemática dentro, né, de moldes, dentro de modelos, a gente vê o que que é a modelagem matemática. Segundo o Bassanese, em 2004, para ele a modelagem matemática é um modelo dinâmico utilizado para a obtenção e para a validação de modelos matemáticos. É uma forma de abstração e generalização com a finalidade de previsão de tendências. É uma arte de transformar situações da realidade em problemas matemáticos, cujas soluções devem ser interpretadas na linguagem usual. Nós temos, né, uma forma aqui de uma apresentação em que traz representado que a modelagem matemática nada mais é, né, do que uma associação entre um método científico definido e a estratégia de ensino-aprendizagem a ser utilizado. Então, nós vemos que os modelos matemáticos, eles vêm através de um questionamento, de um problema, mas ao mesmo tempo eles são aplicados para o desenvolvimento de estratégias de ensino e de aprendizagem. Quando nós temos, né, essas ferramentas, nós temos várias etapas que a gente vai descrever um pouquinho mais aqui ao longo da nossa conversa. Então, nós temos a experimentação, nós temos a abstração, nós temos a resolução, a modificação, a validação e a aplicação. Mas o que que vem a ser cada uma dessa etapa num conceito, numa representação dessa modelagem, dessa representação de dados e dessas ferramentas? Quando nós temos uma experimentação, nós estamos ali buscando uma obtenção de dados experimentais ou empíricos que vão ajudar na compreensão do problema, na modificação do modelo e na decisão da sua validade. Ao mesmo tempo, é um processo essencialmente laboratorial ou estatístico. Então, nós vamos experimentar, nós vamos buscar esse dado para que ele consiga ser respondido e validado. Ao mesmo tempo, como nós também já conversamos anteriormente, após a obtenção desses dados, nós temos processo de seleção de variáveis que vão ser essenciais na formulação de uma linguagem natural do problema ou da situação real. Então, é a mineração dos meus dados, é a busca por um refinamento desse material. Além disso, nós temos a resolução. O modelo matemático, ele é montado quando se substitui a linguagem natural por uma linguagem matemática. Então, o estudo do modelo, ele depende da sua complexidade, que pode ser um processo numérico. Quando esses argumentos conhecidos, eles não são suficientes, novos métodos eles podem ser criados, ou então o modelo ele precisa ser modificado. Quando existe a necessidade de modificação, então caso o grau de aproximação entre os dados e a solução do modelo ela não seja aceita, deve-se modificar as variáveis ou a lei de formação. E com isso, o próprio modelo original, ele é modificado e o processo ele se inicia novamente. Depois disso, nós seguimos com a validação, que é a comparação entre a solução obtida via resolução do modelo matemático e os dados reais. É um processo de decisão de aceitação ou não do modelo inicial. O grau de aproximação desejado, ele será o fator predominante da decisão. E depois nós vamos para a etapa de aplicação. Então, a modelagem eficiente, ela permite fazer previsões, tomar decisões, explicar e entender. Enfim, participar do mundo real com a sua capacidade de influenciar em suas mudanças.
Modelagem, ela tem e traz diversos pontos positivos que vão torná-la uma ferramenta valiosa em vários campos, né? Em específico, na pesquisa, desenvolvimento e inovação. Então, a modelagem matemática, essas ferramentas matemáticas, elas trazem simplicidade e clareza. Então, os modelos matemáticos, eles podem simplificar fenômenos complexos em sistemas de equações e relações matemáticas, tornando esses sistemas mais fáceis de serem entendidos e analisados. Existe precisão e rigor. A linguagem matemática, ela permite uma descrição precisa e rigorosa de relações entre variáveis e parâmetros, o que ajuda a evitar ambiguidades e interpretações errôneas. Permite uma generalização. Os modelos matemáticos, eles podem ser generalizados para diferentes contextos e condições, permitindo análises abrangentes e a compreensão de padrões. Além disso, os modelos matemáticos, eles também conseguem dar previsão e antecipação. Uma vez validados, os modelos matemáticos, eles podem ser usados para prever o comportamento de futuros sistemas, ajudando na tomada de decisões e no planejamento estratégico. Além disso, os modelos matemáticos também promovem otimização. A modelagem matemática, ela é frequentemente utilizada para resolver problemas de otimização, como encontrar a configuração ideal de parâmetros para maximizar ou minimizar uma determinada função objetiva. A modelagem matemática, ela também traz uma experimentação virtual. Os modelos matemáticos, eles permitem a realização de experimentos virtuais, onde diferentes cenários, eles podem ser explorados de forma rápida e econômica, sem a necessidade de implementação física. Existe com a modelagem uma economia de recursos. A modelagem, ela pode reduzir a necessidade de experimentação física extensiva, economizando tempo, economizando dinheiro e economizando recursos. Além disso, pode promover uma exploração de hipóteses. Modelos matemáticos, eles permitem testar e explorar hipóteses de forma sistemática e controlada, ajudando a entender a relação entre variáveis e identificar esses padrões. Permite ainda a inovação e a descoberta. Na modelagem matemática, pode levar às novas descobertas, insights que não seriam facilmente percebidos apenas pela observação direta ou pela intuição. E promove, claro, comunicação e colaboração. Os modelos matemáticos, eles fornecem uma linguagem comum para comunicar ideias, resultados entre diferentes disciplinas, equipes de pesquisa diversas, facilitando a colaboração interdisciplinar. Só que ainda assim, desses pontos positivos, nós também temos alguns pontos de atenção que também podem ser considerados alguns perigos em potencial. Pode ocorrer uma simplificação excessiva. Existe o risco de simplificar demais um sistema complexo ao representá-lo por meio de equações matemáticas. Isso pode levar a modelos que não capturam completamente a realidade ou ignoram aspectos importantes do fenômeno estudado. Há uma validação incorreta. Os modelos matemáticos, eles precisam ser validados com dados experimentais ou observacionais para garantir uma precisão e uma utilidade. Se essa validação ela não for feita de maneira adequada, os resultados do modelo podem ser pouco confiáveis ou até mesmo enganosos.
algumas assunções errôneas. Os modelos matemáticos, eles frequentemente se baseiam em suposições simplificadoras sobre o comportamento de um estudo. Se essas suposições elas estiverem erradas, os resultados do modelo podem ser distorcidos ou inválidos. Além disso, a sensibilidade aos parâmetros. Alguns modelos eles são altamente sensíveis aos valores dos parâmetros de entrada. Pequenas variações nesses parâmetros podem levar a grandes mudanças nos resultados do modelo, o que pode tornar difícil interpretar e configurar esses resultados. Além disso, há certa limitação na teoria matemática. Nem todos os fenômenos eles podem ser adequadamente descritos ou modelados por meio de equações matemáticas. Em alguns casos, a complexidade do sistema ou a falta de compreensão teórica, ela pode tornar a modelagem matemática impraticável ou ineficiente. Há uma falha em capturar variáveis relevantes. Então, alguns modelos matemáticos, eles podem falhar em capturar variáveis importantes que influenciam o sistema estudado. Se essas variáveis importantes forem negligenciadas, os resultados do modelo, eles podem ser incompletos ou imprecisos. Alguns modelos matemáticos, eles podem ser tão complexos que isso torna difícil entender e interpretar. E isso pode dificultar a identificação de alguns erros ou a explicação de resultados a outras partes interessadas. E o futuro? O futuro mostra-se extremamente promissor em relação às ferramentas matemáticas e modelos computacionais. Com o aumento da capacidade computacional e o desenvolvimento de algoritmos mais sofisticados, os modelos matemáticos, eles são capazes de lidar com sistemas cada vez mais complexos e grandes conjuntos de dados, permitindo análises mais detalhadas e previsões mais precisas. A integração de técnicas de aprendizado da máquina, da inteligência artificial, com modelagem matemática tradicional, ela abrirá nova oportunidade para a otimização dos processos, para a descoberta de padrões e para a inovação. Colaboração interdisciplinar, ela também será fundamental, com matemáticos, cientistas da computação, engenheiros, especialistas em domínio, podendo, promover esse trabalho de uma maneira conjunta para enfrentar desafios complexos e impulsionar o progresso científico e tecnológico. Mas reforço, nada disso é possível se você, enquanto pesquisador, você não desenvolver também algumas habilidades. Então, uma capacidade de análise de dados, desenvolver o seu conhecimento e busca de estudo, você se dedicar, respeitar esse processo de aprendizado e de dedicação, para que você consiga, junto com as ferramentas, junto com modelos matemáticos, junto com toda a estrutura computacional, promover a comunicação efetiva daquilo que você está se propondo a pesquisar, se propondo a resolver um problema, e que esse resultado chegue de maneira eficiente ao seu público. Eu agradeço a participação de todos, meu muito obrigado e até mais.